E aí galera do canal, beleza? Então pessoal, no vídeo de hoje eu fiz uma lista de 5 bicicletas que eu compraria no OLX até R$500. Claro, cada bike dessa tem um porém e às vezes é bom você ficar ligado. E também eu vou indicar a vocês, dar uma olhada, saber a procedência do produto. Mas é isso aí, vamos lá, roda a vinheta! Então pessoal, nesse top 5 eu vou começar de trás para frente. Então eu deixo a bicicleta mais provável que eu compraria por último. Então vamos lá. O quinto lugar da bicicleta que eu compraria seria uma Caloi Supra, né? Então eu achei interessante essa bicicleta, essa Caloi Supra, por alguns motivos. O primeiro motivo que eu compraria ela seria pela questão do quadro. Então ela tem um quadrinho de alumínio com a direção a headset e com o movimento central já de rosca, né? 25.4. Então, essa bike ela é uma bicicleta 21 marcha, como eu pude perceber com o Shimano. Então, o cara não colocou muitas descrições dela, até quando você for anunciar sua bicicleta no LX, é legal você tirar algumas fotos melhores, mais próximo da transmissão, para saber como que está a bicicleta, né? Mas essa é uma bicicleta justa, né? O preço de R$500 é um preço bem legal nessa linha de preço, né? Então, direção a headset, já com sistema 25.4, um sisteminha Shimano 21 marcha, seria uma bike bem legal para você usar e no dia a dia. Em quarto lugar, que seria uma bicicleta GTS. Na verdade, o cara colocou GTS na descrição, mas eu creio que essa bicicleta é uma GT. Pelo menos pelo que a gente conhece um pouco de quadro, parece bastante uma GT, né? Essa bike eu optei ela em quarto lugar pela questão do quadro, que é um quadro já bem superior àquele quadro da Caloi, né, que é um quadro mais simples. Porém, ela está com uma mecânica um pouco mais simples que a mecânica da Caloi. Mas eu seria a minha quarta opção, seria essa GT. Valor de R$500, né? Então, assim, essas bikes, pessoal, no caso dessa daqui é de Sapucaí do Sul, Santa Catarina. Essa daqui é de Barueri, São Paulo. Então, eu pesquisei a nível Brasil. Em terceiro lugar seria essa GT Max, né? É uma bike assim bem legal também. Aqui o cara colocou como GT Max, mas a princípio é uma GT Aggressor, né? Essa já é uma bicicleta com freio a disco, pelo que eu pude perceber é hidráulico, né? É uma bicicletinha bem legal, parece que o câmbio está quebrado, teria que fazer uma manutenção nessa bike, né? Mas é uma bicicleta assim bem interessante para você comprar também nessa linha, até R$500 o valor dessa bike, né? Como eu falei para vocês, teria que só ver a parte mecânica dessas bicicletas, como elas estão. Essa bike é de Manaus, Colônia Oliveira Machado, né? Uma bike que eu achei interessante também. Então vamos lá para a segunda colocada dessa nossa lista. É uma bicicleta que eu achei bem legal e bem zerada, é uma Soul Copenhague, pessoal. Essa é uma bicicleta Soul, ela é 21 marcha, né? Então tá bem zero essa bicicleta, pelo que eu pude perceber pelas fotos. É uma bicicleta bem nova. Eu já vendi essa Soul Copenhague aqui na loja e ela é aro 700, né, ou 29. Tanto é que essa bike, se eu não me engano, ela comporta você colocar um pneu um pouquinho maior, ou seja, um pneu aro 29. Tem alguns detalhes que acaba precisando trocar, né, por exemplo, o pneu e o canote aqui. Eu colocaria uma direção a headset, mas é um bom quadro e é uma bicicleta que está nessa linha de preço. Então, pra gente que anda de bicicleta já há um bom tempo, tem muita gente que acha que é impossível você comprar uma bicicleta de R$500. Mas é algo que é possível, né? E é interessante ali também uma linha de bicicletas legais. Então vamos lá, segunda bike que eu... A primeira colocada dessa nossa lista que eu compraria é uma James. Para quem não conhece a James, é uma bicicleta americana, né? Então essa aqui é uma James, se eu não me engano ela é aro 26, né? É uma bike assim com preço legal, tá R$250. Porém, essa bicicleta teria que dar uma boa reformada nela, mas ela tem uma boa mecânica. Pessoal, as fotos que é o grande problema. Então, que nem essa bicicleta aqui, não foi tirada uma foto muito boa, né? Mas pelo conhecimento dá pra ver que esse câmbio aqui é um câmbio Shimano Altos, né?
Então é uma bicicletinha que já provavelmente é um cubo cassete. Essa bike seria a bike que eu compraria hoje nessa lista 5, né, nesse top 5 que a gente fez, das bicicletas até R$500. E ela está num preço muito interessante. Essa bicicleta é uma bicicleta de praia, então provavelmente tem que fazer uma boa revisão nela, né, pelo que eu pude perceber. Ela é de Florianópolis, do bairro Campeche. Inclusive é onde mora a Marli, lá que eu fiz o pedal com ela. Então é uma bikezinha bem legal e eu realmente compraria essa bicicleta. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse top 5 nosso, dessa lista de bikes até R$500. Espero que dê uma luz aí no, se você procura uma bike nessa linha de preço. E como eu falei, são bikes mais simples, né, mas que funcionaria legal também, porque tem um bom custo-benefício. Então é isso aí, é provavelmente que a gente saia com mais vídeos como esse. Vê o que você acha, deixa nos comentários aí se você achou legal esse formato de vídeo, se vocês querem mais vídeos como esse. E é isso aí, valeu, muito obrigado por assistir nossos vídeos. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like no vídeo, falou e até mais!